gente tá indo lá explorar alguns lugares e levar vocês com a gente. É isso aí. Bora pra mais um vídeo, que hoje eu tô, ó, com as baterias carregadas. Bora que bora. Vamos que vamos lá, então. Então, pessoal, os dois bonitos aqui esqueceram de olhar o horário que abria. E só abre às 10. Rapidinho, para vocês não verem toda a vista. Então, só abre às 10. Então, nós vamos para os outros lugares. Depois, na volta, nós passamos aqui. Isso aí. Porque vai valer a pena. Aguarde. É bonito o visual. Então, vamos lá. Então, pessoal, nós achamos que, porque na nossa cidade hoje é feriado, mas é só feriado regional. E eles abrem aqui só no feriados nacionais e sexta, sábado e domingo. E hoje é uma quarta-feira. Então, eu vou deixar para vocês umas imagens do drone, que eu filmei à vista. Mas vale a pena vocês virem aqui, tem um balanço bem legal, tem uma estrutura bem legal que a gente viu. Vai estar na descrição o link deles, o contato deles, a gente vai deixar. E é bem fácil acesso. Um motorhome até sobe aqui, uma van maior sobe, mas é bem alto, assim. No final aqui será uma parte concreta para não derrapar, mas dá para vir tranquilo e é só um pedacinho de estrada de chão batida, né? Tá bem boa a estrada, tem bastante daqueles sucos, mas é bem fraquinho. E é isso aí, né? É, e hoje é maio de 2021 que a gente veio aqui, a gente ligou para pedir informações e eles cobram R$10 por adulto para entrar ali. É bom quando tu vir, em hora que tu estiver vendo esse vídeo, sempre dar uma ligadinha para confirmar se os valores não mudaram. É. Então, nós vamos descer, vamos ir pros outros lugares e vem com a gente agora e fiquem com o take do drone. Então, pessoal, nós chegamos aqui no parque. Essa é a nossa montadora de parque ecológico Jorge Kuhn, em Picada Café. Então, aqui, pelo que a gente viu, mostrei para vocês, tem um museu e açougue e cafeteria. Pelo que dá para ver, meio que dá para entender aqui. Depois a gente tem residência dos Christian, casa comercial, ó. Então a gente tem aqui. Depois, mais pra cá, ali a gente tem a cafetaria. Aqui no cantinho. Um estábulo. E dá pra... bem bonito lugar. Parece pelo que... onde começou a cidade, não sei. Posso estar falando besteira, mas dá uma olhada na descrição. Que essa Helena vai ter... colocado. Bem fácil de chegar aqui, é um pouquinho antes de chegar no centro de Picada Café, perto do Morro do Vento, que a gente deu a zebra de estar fechado. Mas vamos continuar o passeio aqui e vamos ver o que nos aguarda aqui para baixo. Thank you.
Então, pessoal, a gente, como vocês viram aqui no início do vídeo, a gente estava lá naquela primeira parte que tinha o Museu do Açougue e mais outra lojinha lá. Esse museu foi o primeiro açougue a virar museu no Brasil. E agora a gente aqui também tem um núcleo de casas, prédios históricos, e é um parque bem legal para passar o dia com a família. Tem várias coisas aqui, chope, restaurante, venda de chope artesanal. E agora fiquem com as imagens. Então, pessoal, nós estamos conhecendo o parque aqui. Nós estava lá pro outro lado, como a Sanaína falou, lá vocês viram os takes daquela parte. E depois aqui, ó, a gente vem pra parte mais da ecológico, vamos dizer assim, que é onde tem um lago bem legal lá. E vamos conhecer juntos. Se tu não acompanha a gente no Instagram, tá rolando, vamos virar aqui, né, porque senão vocês não vão ver nada. Tá rolando stories lá, tudo antecipado. Isso aqui vai demorar um tempinho para aparecer aqui para vocês. Muito legal o lugar aqui, a entrada é gratuita. E é um centro histórico, que nem a Sanaína falou. E bora, vamos aí conhecer essa parte ecológica. Aqui é um espaço para o pessoal, acho que fazer uma caminhada e tal. Foi um belo de um espaço para o pessoal aproveitar até passar o dia. Tá bom? Então vamos lá, nós estamos sem máscara porque não tem ninguém, absolutamente ninguém. E hoje não é feriado aqui, né? Feriado só para nós. Então é dia de semana, quarta-feira, tá vaziozão. Isso aí, bora lá. Então, pessoal, estamos chegando aqui no lago. A volta não é muito grande, é bem curtinha. É. Tava até agora há pouco o chafariz ligado, mas desligaram. É verdade. Desligaram. Pra... Eu acho que eu devo ter pegado, não sei, vamos ver depois. Mas, bem bonito, tava o chafariz bem ali no meio, bem forte ligado. É, quando a gente chegou. Ó, ali tem... Pra ali tem um espaço com pracinha, brinquedo, dá pra criançada que vai passar o dia, tem coisa pra brincar. Tem banheiro, é bem estruturado o parque aqui. É, e tá, dá pra ver que estão em reforma também, tá parado bastante tempo, porque ali onde tem aquele pavilhão maior ali, parece ser um centro de evento, porque ali atrás tem parte de, dá pra ver que é coisa de bar, de shopping e tal. Mas é um lugar bem agradável de dar uma passada aqui, dar uma conhecida, e fora que dá pra render várias fotos bonitas. Tem uns mirante mais alto, ó. Então, bem legal mesmo o lugar. Então, pessoal, a gente saiu lá do parque e agora estamos indo pra Cascata da Joaneta, né? Isso, pra Cascata da Joaneta, eu errei a rua aqui pra variar. E aí agora, a estrada é mais ou menos, é um pouco esburacadinha, estrada de chão ali logo no início, tem bastante pó de brito. Mas dá pra vir com o carro, é uma estrada bem boa. E nós estamos chegando ali e daqui a pouco vamos mostrar pra vocês a Cascata da Joaneta. Então fica bem com a gente. Então, pessoal, a gente parou aqui nessa estrada. O GPS acusou que a cascata está à nossa esquerda, então a gente tava olhando que só tem esses matos, não conseguiu ver nada. Agora parece que o Rafael achou. Achou, amor? Eu acho que sim, porque segundo o GPS que tá mostrando aqui, tem um cruzalhamento aqui, ó, e aqui é uma estrada, ó. É, então, é, até parece que tá demarcado, então vamos indo ver se a gente encontra, então. Pessoal, é só a gente mesmo. Então, nós estamos no meio do nada, o GPS tá marcando que a gente tá em cima, ó, e a gente escuta só um barulho fraquinho de água que vem dali. Então nós vamos tentar, já que estamos aqui, vamos tentar ver se a gente acha. É, mas assim, não está bem demarcado. Ali no começo é a trilha de moto, depois de umas curvas, se posicionando pelo GPS, botar o GPS, é meio que apontando para acertar. Vamos ver se a gente acha ou a gente... Então tá, vamos lá. Então, pessoal, nós desistimos, demos bastante volta... E vamos para a próxima. Estamos falando com um cara ali que já foi nela, mas olha, não vi nem vestígio, assim, nem barulho nós ouvimos. Então, paciência, pelo menos vocês não vêm aqui.
Então a gente já sabe, quando vir pra Picada Café, não tenta achar. Vamos ver agora, até o final do vídeo, o que que vai dar essa história. Mas a princípio agora nós estamos indo pro Mirante. Mirante aqui de Picada Café. De Picada Café. Vamos lá conhecer e vamos almoçar, que já é quase meio-dia. E estamos morrendo de fome. É, cansado. Isso aí, foi. Então, pessoal, vou mostrar daqui a pouco pra vocês os steaks. A gente chegou no alto do Mirante aqui, no Mirante Edgar Michelin. Edgar Michelin. Aqui, ó. Em Picada Café. Muito bonita a vista, como vocês vão ver agora. E já é meio-dia, né? Meio-dia, vamos fazer um lanchinho porque a fome tá batendo. Isso aí, então, ó. Lugarzinho de hoje, aqui e só a gente. Bora! Então, pessoal, já almoçamos. Eu ia, olha só, imagina aqui, ó, o drone assim, ó, vindo de ré aqui assim, ó, e viraria e mostraria pra vocês essa imagem. Mas saiu de uns catsu, de uns corvo, urubu, não sei o que, ia se pegando aqui, eu digo... Olha, ó, nem sei que bicho é. Mas, ó, esses bichos aí uma vez quase me derrubaram quando eu fui voar lá na cascata, na ponte do Rio das Antas, ele deu uma pegada em cima. Acho que eu vou arriscar. Eu não vou arriscar. Eles que fiquem na área deles, eu tô na minha de boa. Então, eu comecei o assunto que era pra dizer que nós estamos saindo aqui do Mirante. Vale muito a pena conhecer esse lugar, como vocês viram as imagens. A gente veio durante a semana, tá vazio, vazio, não tem ninguém. Nós paramos ali e tal, comemos nossa comidinha ali, nossas besteiras, pra dar uma tapada no estômago. Isso. E agora nós estamos indo? Agora a gente vai pra Cascata da Elga, se tudo der certo, né? Porque, olha, eu nem vou dizer pra vocês mais onde a gente vai, ó. Vou chegar lá e vou, quando chegar, avisar, a gente achou e a gente tá na Cascata da Elga, né? Porque a gente aqui pra achar a trilha, tamo zero. É. E então aqui, ó, só pra complementar lá, ó, onde tá apontando o meu dedo, que assim, ó, ali é Picada Café. Nós tava procurando a cascata ali naquela região e ali tu vem ali de baixo. Um entra aqui, vai passar pela igrejinha e vem e sobe. Assim, ó, a finaleira aqui vem de boa, primeirinha, porque tem muito costela na estrada de chão. E é, tipo, tem uma entradinha aqui, ó, dá pra ficar aqui tranquilo, né? Passar isso. A noite. É, a gente achou bem seguro, assim, ó. É um lugar afastado da cidade, tem um lugar bem bom aqui, nós botamos o carro ali, ó. Então... eu acho que quem aí tem motorhome e coisa, quer vir passar aí. Nós vimos que também tem uma trilha aqui, tem uma questão de orquídeas lá pra cima, tem uma placa. Mas nós vamos dar meia volta e vamos conhecer a cascata, que está nos planos da nossa coordenadora aí de roteiros. Vamos ver se vai dar bom. Então, fomos! Continue por 8 quilômetros. Então, pessoal, agora... aí no caminho da Cascata da Elga, a gente entrou na cidade de Picada Café, passamos ali pelo pórtico e primeira impressão aqui da cidade, né? É muito calma, né? É, não, bem cidadezinha do interior, assim, tudo, não tem, nós cruzamos a cidade e não tinha sinaleiro. Não tem o semáforo, não tem trânsito, pelo menos nesse horário que a gente tá passando. Tem ciclovia aqui numa boa parte, vou mostrar. Olha que bonito. Trilha. Eu tenho vontade de matar ela. Você pode ver que eu tô brabo mesmo. Quando se combina, fica no lugar onde tá que eu volto buscar. Eu vim ver da trilha, eu achei. E aí, tem que ficar correndo atrás desse monstrinho. Sim, eu fiquei apavorado, eu não te achei lá, mulher. Eu dei a volta no vale lá, cheguei lá, eu falei com o homem da casa lá. Dá pra vir por lá, é bem mais fácil. E aí tem que pegar aqui e subir mais uns 10 minutos. Ah, eu pensei que não vinha nunca, eu pensei que tinha caído, se machucado. Eu vim te salvar. Então, pessoal, passados os ânimos, nós achamos a trilha. É um pouco complicadinho, mas acho que nós estamos já no caminho dela, que eu dei a volta no morro ali, encontrei um cara que está construindo uma casa ali, e ele falou que aonde eu fiz o caminho eu vim sozinho, e era para a Sanena ficar esperando lá, e
E aí era chegar por aqui, por onde eu fiz o caminho inverso. Só que seguir, ó, pela essa trilha aqui. E nós estamos indo. Localização um pouco complicadinha, mas eu vou tentar mostrar pra vocês como que faz mais na volta, tá? Voltamos quando chegar lá. Pessoal, parece que tá chovendo, mas não tá. Nós caminhamos, mas chegamos. Não é fácil, mas quase perdi essa beldade e valeu a recompensa. Então, se prepara e... Então, pessoal, como prometido, a gente tá voltando, tá? O que que acontece? Aqui, ó, tem esse matagal aqui. Nós vamos vir de lá, que é uma estrada que eu vou mostrar mais pra vocês mais pra frente. Quando tu chegar aqui, ó, tu vai ter a opção ou que tu vai pro rio e vai ter uma entradinha aqui, ó. Ó, uma entradinha aqui, ó. Tu vai ver que é uma trilha, não tem outro caminho pra tu ir. Pra lá não é, é pra cá. Então, ó, o rio ali e aqui a entradinha. Então vai embora até... Tu vai andar... Andar, até chegar lá, tu vai chegar no pé da cascata, tá? Toma cuidado e é barbada, é, vai subindo um pouco, não é nada difícil. Então, depois lá mais pra frente eu mostro pra vocês a... Depois que a gente cruzar o matagal ali. Então, ó, já cruzamos, ó, nós tava lá do outro lado. E agora, ó, começa... Parecia dois cangurus. Agora nós estamos indo aqui, ó, que é uma estrada, ó, bem larguinha, bem tranquila de... Aqui, a Selena Chopinão. Aqui... Abacate, ó, pra quem não conhece, é, então, isso aqui é pinhão, né? É, só que esses não deram muito bom. Tão xoxo. É, então, ah, só seguir aqui, ó. Vai logo que vem da entrada lá, eu vou mostrar pra vocês. Tem como ir por baixo, mas é muito pior. Aí tem um cara construindo uma casa ali, bem gente boa, conversei com ele. E aquele que deu a letra também pra gente. Tá? Isso aí. Vamos continuar. Então. Nós vamos sair aqui, ó, dessa clareira, tem a entrada ali, que a gente veio daqui, ó. Na verdade, nosso... É, tem essa casa, mas vai saber se tá aqui, porque estão mexendo, né? E tem que ver se não vão... Se vão deixar entrar mais no futuro, eu tava pensando nisso agora. Mas, também dá pra ir por baixo onde a gente deixou o carro. Que daí, sabe ali onde eu falei pra vocês que tinha aquela coisa do rio? Pra cruzar, que não era pra cruzar quando viesse por esse lado? Pois bem, quando tu vem pelo outro lado, tu chega ali, tu cruza. Então tu vai subir, tu vai ter um clarão bem grande assim, uma clareira, quer dizer, bem grande assim, espaçando. E aí tu entra ali. Também dá pra se basear pelo GPS, que ele meio que aponta pra direção. Foi por assim que ajudou nós a chegar lá também. Eu tava no caminho, só que como eu tinha que voltar a buscar ela, e aí acabamos tendo que dar a volta duas vezes. Então, lá onde eu gravei que eu tava brabo, porque tinha perdido ela, foi lá que a gente cruzou pro outro lado, tá? A gente veio pro lado de baixo, a gente tá voltando por aqui, porque aqui é bem mais tranquilo. É, não precisa passar pelo rio e molhar os pés, eu não molho os pés. É. É isso aí, nós já estamos chegando aqui na... Tem um cara construindo. É tipo uma rua ali, a propriedade dele é pro lado, propriedade pro outro. Vamos ver daqui uns anos. Se tu tiver vivendo daqui um tempo, comenta aí como é que tá, o que mudou, que a gente vai gostar de saber. Tá? Daqui a pouco eu volto ali na frente pra mostrar da onde o GPS leva. Que daí tem a bifurcação ali, que é onde a gente deixou o carro, que dava pra ter parado aqui em cima, tá? Então bora lá. Então, pessoal, seguinte. O GPS vai mandar tu vir, vai vir por aqui, vai entrar. E aí aqui vai ter essa bifurcação, ó. Aqui vai pra casa do cara, que tem essa porteira aqui, que tem uma propriedade lá atrás. E aqui tem continua a estrada. A gente deixou o carro lá embaixo. Eu vou descer depois e vou mostrar pra vocês lá embaixo, que dá pra ir por lá, que cruza lá naquela parte que eu falei, onde eu tava brabo com essa Nayana lá. Por ali tu vai ver uma entrada, que não tem mistério, tu vai costeando o canto, assim tu vai ver que tem uma entrada que cruza pro outro lado. Mas pelo GPS ajuda, nós conseguimos, e olha que nós não somos comparação, porque nós somos meio perdidos, né? Estamos melhorando. Mas tu pode deixar o carro ali embaixo, e aí tu pode dar a volta se caso aqui nessa porteira estiver fechado. E aí, pra carro baixo aqui, motorhome, lá tem que cuidar pra hora de manobrar, porque é meio atoleiro, assim. Parece, é. Dá a impressão que estão mexendo. Estão abrindo e tal, daqui a pouco, daqui uns anos, isso aqui vai estar
diferente. Mas vale a pena conhecer o lugar, quem gosta de aventura, fazer trilha aí. É uma trilha de respeito, assim, tipo, não é nada difícil, mas ela é longa e tem que tomar cuidado, é um pouco matinha fechada e tal. É, fechada, acho que é porque tem bem pouco acesso, né? É. Não é muito explorada, então ela ainda tá com, tipo, o mato bem fechado, daí tem que tomar cuidado. É, porque pensando assim, ó, se na hora que fizerem o asfalto aqui, pra fazer o asfalto não, melhorar a estrada pra ir até lá em cima, nossa, aí tu tá no meio do céu, porque tu para lá, encosta o carro no canto da rua, cruza ali, cruza o rio, pá, pega a esquerda ali e só sobe. É. Mas só saberemos daqui no futuro. Então, se tu estiver no futuro, conta pra gente se tu veio aqui e tá diferente. É. Tá? Premonições do Rafael e da Sana. Tá? Então, vamos chegar ali e já volto. Então, pessoal, vamos finalizar o vídeo. Vou mostrar pra vocês, ó. Aqui, ali, ó, cruza o rio. Aqui a gente deixou o nosso carro. A gente veio lá de cima, ó. Aqui pode ver, ó, estão abrindo tudo e tal. Tem lugar pra deixar o carro aqui, ó. Só que um carro que, por exemplo, o meu carro não passa ali. Até passar passa, mas vai dar embaixo e tal, então não tem porquê. Aí aqui, tu vai costear tudo, vai subir a estrada embora. Lá em cima, onde eu gravei lá que eu tava revoltado, lá tu vai ter a entrada, que vai levar pra aquela outra parte. Tá? É um pouquinho confuso mesmo, não vou mentir pra vocês, mas vale a pena conhecer. Se tu gosta de aventura, volta a repetir, vale a pena dar um pulo aqui e conhecer. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de seguir a gente no Instagram. Deixa o like pra dar aquela força que valeu o esforço aí, pra gente ver que vocês estão gostando das nossas aventuras. E se tiver alguma dica de lugar, alguma sugestão, seja muito bem-vindo. Vem interagir com a gente lá no Instagram também. E é isso aí, né? Isso aí. Sair. Viajando. Fui!